California sun sang underneath our feet. The morning's just begun. I don't remember much from the night before, just from that human touch. And now I want more. Fala galera, tudo beleza? Sejam bem-vindos mais uma vez a Bird TV. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês um pouco de uma espécie espetacular, né? Que são as roselas adsitus. Eu particularmente gosto muito da coloração delas, né? Uma coloração azul e amarela que vocês vão ver aí no vídeo. Nós temos aqui no Pro dois casais reprodutores que estão criando muito bem nos últimos 2 anos, que atingiram a maturidade sexual. E a gente conseguiu obter excelentes resultados aí nesses anos. E eu vou tentar mostrar um pouco pra vocês aí como que aconteceu o processo de reprodução na temporada passada, aproveitando também pra dar uma dica muito importante aí na criação de roselas, principalmente nas adsitus, né, que vocês vão acompanhar aí durante o vídeo. Então confira aí o processo de reprodução, da postura dos ovos, desenvolvimento dos filhotes até chegarem no famoso balde preto, beleza? Quem não é inscrito no canal, já se inscreva, deixa um like e bora curtir! Com toda certeza, as roselas adsitus estão entre as espécies mais incríveis do mundo dos psitacídeos. Originárias do Nordeste da Austrália, medindo cerca de 30 centímetros de comprimento, foi descoberta pelo naturalista e físico inglês John Latham em 1790. É conhecida no mundo todo como rosela de cabeça pálida, e seu nome científico, adsitus, faz referência basicamente à coloração viva e intensa que apresenta. Temos nos dedicado à reprodução delas há apenas 2 anos, quando chegaram os nossos primeiros exemplares, ainda filhotes. Elas só atingiram a maturidade sexual no ano passado e, através de todo o manejo reprodutivo que desenvolvemos, conseguimos obter excelentes resultados. A fim de proporcionar uma excelente qualidade de vida e bem-estar para as roselas adsitus aqui no Pro, optamos por utilizar viveiros suspensos de 2 metros de comprimento, 1 metro de altura e 80 centímetros de largura para a reprodução de cada casal. O tamanho do viveiro também é muito importante para evitarmos problemas de agressividade dos machos para com as fêmeas. Também é importante a utilização de divisórias entre as gaiolas, de modo que um casal não consiga ver o outro. Durante a época de reprodução, os machos ficam bem agressivos e a tensão entre eles através das grades podem gerar um certo estresse e resultar em agressões contra as fêmeas ou até mesmo contra os filhotes. Cada viveiro também conta com comedouros externos para facilitar a troca dos potes de comidas e bebedouros automáticos que disponibilizam água fresca e tratada 24 horas por dia, além de salvar a minha pele de limpar centenas de potes de água todos os dias. Utilizamos ninhos de 40 cm de altura, 25 cm de largura e 25 cm de comprimento no formato vertical, feitos com compensado naval para resistirem melhor ao tempo, já que esses viveiros estão expostos à luz solar direta e à chuva de vez em quando. E aqui vai mais uma grande dica para os amigos criadores de roselas. Como forma de enriquecimento ambiental, durante o período reprodutivo, colocamos muitos galhos e madeiras dentro do ninho, de modo que isso impeça o casal de entrar dentro do mesmo. Com a chegada do período reprodutivo e a agitação do casal para iniciar a reprodução, eles começam a roer a madeira para conseguir entrar no ninho. O macho é um dos principais responsáveis por esse processo, que é realizado na natureza também. Esse processo ajuda não só a baixar a agressividade do macho, mas também funciona como um excelente estímulo reprodutivo natural para o casal. A nutrição é sempre um ponto muito importante na criação. Aqui no Pro utilizamos como dieta principal as rações extrusadas da Nutrópica. Utilizo a CMP na época de manutenção e a CRP no período de reprodução. Utilizando esses dois produtos, conseguimos simular o processo de sazonalidade da natureza. Mesmo a ração extrusada sendo um alimento muito completo, também fornecemos algumas frutas, legumes e vegetais para os casais, por mero capricho mesmo. Alguns alimentos, inclusive, como vocês podem ver nas imagens, fornecem inteiro, dificultando o trabalho da rosela, como uma forma de enriquecimento ambiental.
Depois de aplicarmos todas as técnicas de reprodução e realizarmos o manejo, vem a parte que tanto gostamos. Um indicador de que o casal está bem formado e que a reprodução está iniciando é quando vemos o macho alimentando a fêmea no bico. Juntamente com isso, também vemos que as madeiras que colocamos dentro do ninho já foram completamente destruídas. Aí, meus amigos, é só aguardar para vermos os primeiros ovos. Pessoal, que maravilha, ó. Quando eu abro o ninho e vejo que tem a casquinha ali, é porque nasceu, ó. E não poderia faltar o famoso balde preto do criador Upro, com alguns dos filhotes de roselas adscitos nascidos aqui na temporada passada. Bom, galera, então é isso aí. Esse foi o vídeo de hoje falando um pouco sobre as roselas adscitos, né? Espero que vocês tenham gostado tanto do vídeo quanto dessa espécie. Para quem não conhecia aí, vocês conseguem mais informações sobre a espécie e outras também lá no meu Instagram, @andreinadosoficial. Inclusive, fica a dica para vocês me seguirem lá. Agradeço a galera que já segue, né? Batemos a marca de 25 mil seguidores lá no Instagram. E lá é um canal que eu costumo estar mais ativo, né? Conversar mais com vocês, passar mais algumas dicas e tudo mais, beleza? Quem não é inscrito no canal, já se inscreva, deixa um like, compartilha esse vídeo com os amigos e até a próxima. Valeu, galera!